Brasil que um bom filho a casa torna. E o Toninho Cerezo, como um bom mineiro, retornou ao Japão para ser campeão como técnico de futebol. E aqui nesse estádio, Estádio Nacional de Tóquio, ele foi bicampeão do mundo pelo São Paulo. O sol daqui brilha para o Cerezo, porque fui bicampeão aqui com o Tricolor São Paulo e de 6 títulos eu já ganhei 4. Mas eu queria que você falasse especificamente aí do bicampeonato mundial pelo São Paulo. Aí. Que time foi esse aí? Fala um pouquinho dessa época aí. Era um time massa. Uma grande equipe, com Palinha, com Cafu, com Doriva. Pô, eu ainda ser considerado o melhor jogador. Foi uma coisa maravilhosa pra mim. Tem a história aí que o melhor jogador ganhou um carro, né? É. E falam que você pegou o carro, vendeu e dividiu a grana, é verdade mesmo? Peguei um dinheiro e dividi com todos, porque se eu ganhei, eu não ganhei sozinho, ganhei com a turma. Cerezo, vamos recordar aí do primeiro campeonato, como é que foi? Foi aqui? Foi aqui, com aquele gol do Raí, segundo gol de falta. O segundo título contra a grande Mila. Eu tinha sido campeão da Copa dos Campeões na Europa. Você que fez o gol? Fiz o gol, o segundo gol. Agora olha, aqui diretamente do Estádio Nacional de Tóquio, Toninho Cerezo agora vai reconstituir esse golaço que ele fez no segundo campeonato bicampeão do São Paulo. Vai lá. Bola chegou no nosso meio campo. Eu tava pelo setor direito, a bola foi enfiada. O Léo, Leonardo, que joga na ponta dos pés. O Léo fez a jogada de linha de fundo, foi no fundo. E a gente tinha sempre uma jogada. Era o primeiro pau e o segundo homem entrando no segundo pau. E isso aconteceu. O Léo meteu muito bem entre o zagueiro e o goleiro. E eu entrei no segundo pau com tudo e fiz o gol. Foi uma coisa maravilhosa. Uma das melhores satisfações, a alegria que eu tive na minha vida foi esse gol. Porque a minha felicidade era do jogador de fim de carreira. Mas esses jogadores eram todos garotos, todos fenômenos. É isso aí, Toninho. Foi um prazer te ter aqui no Conexão Oriente. É isso aí. Dá sucesso aí. Tchau.